Hello pessoal, tudo chuchuoso com vocês? Então, hoje eu vim fazer um vídeo pra vocês que é fazendo uma pipoca, podemos dizer, saudável. Eu tava brincando com meu cachorro, então vamos lavar as mãos. E eu vou ensinar, tipo, é muito saudável ela, porque você não usa óleo. Óleo não é... sei lá, você só usa um pouquinho d'água. Então vamos lá? Você primeiro vai precisar de uma tigela de vidro, que vai aparecer na minha mão em um instante. Peraí, deixa eu só colocar aqui. Apareceu, ué. Tudo pra mim é mágico. E na minha mão agora vai aparecer milho normal. Pessoal, eu falei que ia aparecer uma tigela com milho e apareceu uma tigela com milho. Agora a gente vai colocar um pouquinho de óleo de coco, uma gotinha. Minha avó tá aqui do lado. Um pouquinho de óleo, meu, o mínimo que tu consegue de óleo de coco. Gente, depois você coloca o óleo de coco, você dá uma misturada, né, pro óleo de coco e pegar em todas as pipocas. Ah, tá, e sabe por que é o óleo de coco? Pra pegar o sal, senão não vai pegar o sal. Gente, eu posso fazer esse vídeo com 4 minutos e 50, fazer bem menos. Você mexe. Deu, mexi bem. Eu lavei a mão, lembra? Daí, pra ficar bem mais saudável, você coloca todo o sal, tô brincando. Uma pitadinha de sal. Salzinho. Ó, pra grudar em todos os milhos, você vai mexendo com aquela colher. Pra pegar em todos os milhos mesmo. 2 pitadinhas cheias de sal, já está ótimo, porque não vai ficar muito salgado. Daí a gente vai colocar agora 5 minutos no micro-ondas. 5 minutinhos aqui. Gente, e ó, a gente vai colocar isso aqui em cima, ó. Negocinho aqui, ó, pra tampar. Aqui tá o micro-ondas. Colocar aqui dentro. Vou colocar vocês aqui no meu lado. Aqui, vamos fechar a portinha do micro-ondas. Programar para 5 minutos. Como é que se faz isso aqui? Peraí. 1, 2, 3, 4, 5 minutos. E agora, com a mágica do YouTube, aqui 5 minutos eu volto. Gente, eu precisava mostrar isso pra vocês. Tá saindo fumaça daqui de cima. Não dá pra ver. Tá saindo fumaça aqui assim, ó. Ó, mas dá pra... ó, já tá 3 minutos e 25. Tá com cheiro de pipoca, tá com barulhinho de pipoca, tudo de pipoca. Gente, eu parei nos 23 segundos porque não tinha mais pipoca pra estourar. Olha aqui isso aqui. Agora eu vou deixar um pouquinho, né, dar uma esfriadinha, porque senão vai queimar minha mão. Ali eu fiz um cafezinho pra mim, pra tomar com uma pipoquinha e ficar relax no sofá. Gente, minha avó tá ali atrás me observando, né, me ajudando nas coisas. Mas eu vou tirar. Gente, pega com um pano, senão vai queimar sua mão. Olha, vocês estão vendo só pipoca, peraí. Vai pro lado, minha querida. Deu. Então, gente, eu fechei aqui. Agora é só, vamos experimentar essa pipoca. Gente, ó, aqui tem um pouquinho de pipoca. Eu lembro daquele pouquinho de milho que a gente colocou? Virou tudo isso aqui, ó. Não pode tanto. Tá uma delícia. Se você quiser, pode botar um pouco mais de sal, mas pra mim não precisa. Aqui, ó. Eu coloquei fiz um cafezinho aqui pra mim. Cafezinho bem branquinho. Pra tu comer junto e ficar relax no sofá. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like, comente, favoritem. Tchau!